No passado, Plugin dominou o cenário brasileiro de skins, e não satisfeito com isso, chegou a ter o segundo inventário mais caro do mundo. Porém, muito tempo se passou. Plugin vendeu grande parte de suas skins, e nesse meio tempo, novos personagens foram aparecendo. Um dos que mais se destacou, Cachorro1337, fã declarado de Plugin, hoje domina o cenário nacional e busca conquistar o mundo. Mas Plugin está voltando, e voltando com força, para disputar frente a frente o topo com o cachorro. Muitos pediram, e hoje a batalha de inventários mais esperada de todas, Plugin versus Cachorro1337. E aí, quem vence? Rapaziada, acessem o CSGO.net, o melhor site para abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Clicando no saldo, vocês podem utilizar o cupom DOG22 antes de realizar algum depósito. Lembrando que você pode depositar as suas skins ou então comprar saldo por cartão de crédito, Bitcoin ou até boleto. Tente sua sorte, CSGO.net, link na descrição. Rapaziada, batalha de inventários, Cachorro1337 versus Plugin. Vocês pediram e eu faço tudo por vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Ryan. E seguinte, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins, mais um vídeo de batalha de inventários, terceiro episódio, primeiro episódio contra o Neymar, segundo episódio contra todos os jogadores da MIBR, hoje contra o Plugin. E tá voltando, tem adquirido diversas skins extremamente caras, extremamente raras, e hoje eu vou disputar com ele pra ver quem ganha essa batalha de inventários. Pra quem não sabe como funciona essa série, basicamente, eu comparo a minha faca mais cara com a faca mais cara do meu oponente. Dessas duas facas, quem possui a faca mais cara ganha um ponto. E eu faço a mesma coisa com a segunda faca mais cara de cada um, com a luva mais cara de cada um, com a Alp, M4, AK, USP, Glock e Desert Eagle. No final, quem soma mais pontos ganha a batalha. Ah, vá, é mesmo? É muito importante deixar bem claro que eu e o Plugin somos amigos, rapaziada. Não tem rivalidade nenhuma entre nós. Eu já declarei diversas vezes que ele é uma inspiração pra mim. Eu sou muito fã do Plugin. Nós temos diversos projetos juntos. Em breve vocês irão saber. Não tô fazendo esse tipo de vídeo pra dizer que um é melhor que o outro. Não, cara. Nada a ver. Nada a ver. É por entretenimento. É pra trazer informações sobre skins e fazer uma brincadeira. Uma disputa totalmente saudável. Vocês sempre comentam besteiras. Tem gente que cria uma rivalidade entre eu e o Plugin que nem existe, cara. Eu e o Plugin temos mais planos juntos do que separados. Então evitem esse tipo de comentário, porque tudo aqui é na amizade. Tudo isso é apenas pelo entretenimento. Inclusive, como todos os vídeos do canal, esse vídeo aqui também tem um sorteio. E esse vídeo aqui, por ser especial, eu vou soltar um sorteio mais legal pra vocês assim que esse vídeo ultrapassar 15 mil likes. 15 mil likes vocês batem em horas. E o sorteio desse vídeo é de uma K47 7 aquecimento de aço, fio de teste de mais de R$200. Para participar, tem que deixar o like no vídeo, tem que estar inscrito no canal, tirar uma print da tela provando que você deixou o like e que você está inscrito, e tem que mandar essa print para mim lá no Instagram. Assim que o vídeo bater 15 mil likes, eu estarei escolhendo uma pessoa aleatória que mandou a print, e para essa pessoa, uma K47 aquecimento de aço linda, tá muito linda mesmo. Participe. Sem enrolação, bora começar essa batalha de inventário. Round 1, fight! Primeiro round, a faca mais cara do Plugin é uma M9 Safira com float 0.03, uma faca avaliada em torno de $5 mil. A minha faca mais cara é uma M9 Emerald com float 0.009, float espetacular. Esse float a deixa em torno de $800 mais cara, e ela custa de $6.500 a $7.000. Então esse primeiro round, ponto pro cachorrão. A segunda faca mais cara do Plugin é uma Talon Ruby, extremamente linda, float 0.03, avaliada em torno de $4 mil. E a minha segunda faca mais cara é uma Butterfly Safira com float 0.01, avaliada em torno de $6.000 a $6.500. Então, 2-0 pra mim. Nas facas, eu ganhei essa disputa. Vamos para as luvas. E aqui a disputa começa a ficar acirrada, e vocês irão notar que daqui pra frente, praticamente tudo irá se definir por float ou algum adesivo. Quase todos os skins que o Plugin tem mais cara é exatamente igual a minha e vice-versa. Isso, obviamente, porque ele sempre foi uma inspiração pra mim. Então, no decorrer do tempo, eu sempre busquei ter as skins que o Plugin
bem. Então o que vai diferenciar agora, quase sempre, é um float ou um adesivo. Vamos lá. Para esse terceiro round, eu e o Luguin temos as mesmas luvas mais caras. A Pandora Minimal Wear, aquela luva roxa linda, espetacular. Enfim, essa luva aqui, ó, pra quem não sabe. A do Luguin é uma Minimal Wear com float 0.14. A minha é 0.13. Então, pelo float, mais um ponto pra mim. Mano, daqui pra frente vai ter muito disso. Vamos lá, 3-0. Alpe. Aqui a disputa fica louca. O Luguin tem uma Dragon Lore Factory New. Eu tenho uma Dragon Lore Factory New. Ih, rapaz. A Dragon Lore Factory New dele é 0.01. A minha é 0.02. Então, né, Luguin saiu na frente. O Luguin tem duas AWPs Gangner Factory New. Eu tenho uma. E por que eu falei isso? Porque a Gangner tá muito acirrada com a Dragon Lore. Tá difícil dizer qual é a mais cara. Acredito que hoje a Dragon Lore seja a mais cara ali, tipo, 4.500, 5.000 dólares. Mas a Gangner, que tá em 4.500 dólares também, acho que vai passar a Dragon Lore se já não passou. Por ele ter duas Gangners, eu só uma. E pela Dragon Lore dele tem um float melhor do que a minha. Ponto do Luguin, 3 cachorro 137, 1 Luguin BR. Bora pra cá. A K mais cara do Luguin é uma Wild Lotus Minimal Wear de mais ou menos 2 mil dólares que ele adquiriu recentemente. E a minha mais cara é uma Five Serpent Factory New Stage Track com Chrome Foil de mais ou menos 4 mil dólares. É uma das minhas skins prediletas e mais antigas do meu inventário. Eu lembro que o Luguin tinha uma Five Serpent também Stage Track, só que Minimal Wear. Não sei onde ela foi parar, mas o que importa é o inventário atual. Se fosse o inventário da história, não teria nem chance, óbvio. Enfim, 4 pra mim e 1 pro Luguin. Agora, mano, esse round é doido, cara. Esse round é doido. Prestem atenção. A M4A4 mais cara do Luguin, ó, é uma M4A4 Hall Factory New Stat Track com adesivo... Esqueci o nome do adesivo. Animal. Adesivo Uivo da Madrugada. A minha M4A4 mais cara também é uma Hall Factory New Stat Track com o mesmo adesivo na mesma posição. Olha a semelhança, cara. Fora que essa skin é extremamente rara. Eu acho que aqui no Brasil, de youtuber e streamer, só eu e o Luguin que tem essa M4. Dessa forma, né? Factory New Stat Track. É extremamente rara, avaliada em mais de 7 mil dólares. Porém, a minha é 0.05, a dele é 0.03. Então, pelo float, mais um ponto pro Luguin, 4-2. Chegamos nas pistolas. E aqui, mano, nossa, esse é o round mais acirrado até que o da M4A4. Vejam só. A USP mais cara do Luguin é uma USP Kill Confirmed Factory New Stat Track. Minha USP mais cara é uma USP Kill Confirmed Factory New Stat Track. Porém, a do Luguin tem float 0.069, a minha tem um float 0.069. E aí você me pergunta, cachorro, qual o critério de desempate? É adesivo? Não, porque nenhuma das duas tem adesivo nenhum. A gente tem que pegar o número que vem após o 9. A do Luguin, 0.698. A minha, 0.0696. Então, mano, olha o detalhe que fez eu ganhar esse ponto. 5-2. E pra quem quer saber, essa USP está avaliada em torno de 500 dólares, fechou? Vamos pra Glock. A Glock mais cara do Luguin é a Fade. A minha Glock mais cara é a Fade. A dele tem float 0.01. A minha 0.02. Ponto plugin? Não, menina, não. Ponto pra mim, por quê? A minha tem um Chrome Foil, que é um adesivo de mais de R$1.000. Então, nesse caso, o Chrome Foil soma mais que o float. Ponto pra mim. E pra fechar, algo curioso, né? Era pra ser uma disputa de Desert Eagle, mas o Luguin está sem skin de Desert Eagle no inventário. Então, se eu tivesse uma Desert Eagle, Safari Mesh, que seja, eu já, né, levaria esse round. Eu tenho uma Blaze com I by Power. Nossa, eu amo essa skin. Eu mesmo craftei, eu mesmo colei esse I by Power nela. Então, mais um ponto pra mim, totalizando. Cachorro 13377, Luguin 2. Mas o placar engana, né? O placar dá a entender que, nossa, eu ganhei fácil, eu ganhei de lavada. Mas não. Foi muito disputado. Tanto que vocês viram que a maioria dos meus pontos foi por conta de um float, foi por conta de, sabe, um adesivo. Então foi muito disputado. Lembrando que isso é só pelo entretenimento, é só pela brincadeira, é só pra criar um vídeo pra vocês, um tipo de vídeo que vocês gostam muito. Deixem aí nos comentários quem que vocês querem que eu enfrente em uma próxima batalha de inventários. E é isso aí, manos. Muito obrigado pra quem chegou até aqui. Não deixem de participar do sorteio da K47 Aquecimento de Aço. Então, pra participar, só deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print e mandar pra mim no Instagram. E é isso aí, rapaziada. Até amanhã aqui no canal Cachorro 1337, 2 vídeos por dia, às 13 e às 19. E é isso aí, manos. Eu que vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo. Falou!